Pois é, pessoal, olha só, a cirurgia robótica completou um mês em Mato Grosso do Sul e quase 10 pacientes foram submetidos. Os resultados são surpreendentes, principalmente do ponto de vista da recuperação mais rápida no pós-cirúrgico. O procedimento é oferecido pela Cacemes aqui no estado aos seus beneficiários. São movimentos de precisão em uma cirurgia altamente invasiva. Essa é a quarta geração de robôs do Brasil de fabricação americana, tecnologia que acabou de chegar em Mato Grosso do Sul e é operada por uma equipe altamente preparada. O médico controla tudo de um joystick, sem colocar a mão no paciente. Ele precisa que o cirurgião mova as pinças através de um joystick. Então, o cirurgião mexe nesse joystick e isso vai é transmitido para o robô. Né? O cirurgião não tem contato com o paciente, ele está à distância, em uma outra região da sala. E aí ele movimenta esse joystick, isso é transmitido para o robô que realmente está, o carro do robô, que carro do paciente, que está acoplado ali no paciente. E os movimentos vão sendo reproduzidos. É o robô que faz a cirurgia. A mando do médico. A tecnologia está disponível para pacientes da Cacemes. Em menos de 30 dias, já foram 8 procedimentos cirúrgicos. O robô faz cirurgias gerais, de endometriose e ainda retira tumores da próstata e dos rins. A preparação do médico exige um treinamento intenso, provas junto ao fabricante e até uma cirurgia em animal. O primeiro passo é acompanhar, entrar em cirurgia, em torno de 15 a 20 cirurgias. Depois o cirurgião ele precisa fazer uma prova online na fábrica, né? Uma prova desenvolvida pela própria fabricante do robô. O terceiro passo seria simulador, então ele precisa ter em torno de 60 horas de simulador. E depois ele precisa fazer uma cirurgia em animal. Então, geralmente um porco, ele faz uma cirurgia, ele é avaliado por essa cirurgia, pela qualidade da cirurgia e pela habilidade técnica junto ao robô. E aí, a partir daí, ele está habilitado a fazer as cirurgias, mas de uma forma acompanhado, né? Então, ele precisa fazer um número de cirurgias acompanhado por um tutor, que seria um proctor, que vai avaliar se ele realmente está pronto para operar sozinho e se não tiver, quando ele vai estar. Então, 10, 15 cirurgias depois, o proctor vai avaliar, falar, não, realmente você está pronto para fazer a cirurgia sozinho ou ainda não, ainda precisa que o proctor esteja em sala para que se tiver algum problema, o proctor consiga resolver. Natália retirou um nódulo do rim, isso foi há menos de um mês. E como é que você está se sentindo 21 dias depois da cirurgia? Estou ótimo. Dirigiu? Só dirigi, 4 horas de viagem já para deu até aqui, porque o esposo passou mal, né? Dirigi. Só não posso abaixar e nem pegar peso, mas para mim eu acho que eu já podia, mas o doutor mandou esperar mais 10 dias, falta ainda, para poder abaixar e pegar peso. E você confiou no robô? Eu confiei. Hoje é dia do retorno ao médico. Vieram com ela o marido e a mãe de Chapadão do Sul. E ela dirigiu quase 4 horas, porque o esposo também está em recuperação de uma cirurgia no intestino, para colocar uma bolsa de colostomia. Agora é só aguardar a hora de ser atendida pelo Dr. José Ricardo. Natália? Esse é o Dr. José Ricardo, que fez a cirurgia robótica na Natália, inédita, aqui em Mato Grosso do Sul. É o retorno dela. Pode entrar no consultório, Natália. É o segundo retorno, faz 21 dias desta cirurgia. Existe toda uma expectativa, porque a Natália vai saber agora o resultado da biópsia e qual será o tratamento de hoje em diante. E nós vamos acompanhar com exclusividade. Vamos lá? Vou acompanhar o atendimento e a dona Maria Lucília, mãe da Natália. Pode vir, dona Maria Lucília. Também. Hoje o consultório tá cheio, né, doutor? É, exatamente. Pode sentar, dona Maria Lucília. Tudo bem. É bom quando vem bastante gente assim, né, doutor? É bom que a gente consegue explicar, tirar todas as dúvidas da família. É. Ô, doutor, mas ela tá muito bem, né? Natália, e a comida? Tá comendo tudo? Bem. Intestino ótimo. Tá bom. Intestino funcionando bem. Xixi também tá normal. Não senti nenhuma dor. Sem dor. Desinchei.
Ótimo, que bom, que bom. Começa a movimentar, volta à vida normal, isso vai, vai melhorando normal. Tudo. Ótimo. Só falta eu voltar para limpa. Tá. Pra gente, é que 10 dias pode, né? É, espera mais um pouquinho. A dança, a zumba. O que, que é ela quer voltar, doutora? Zumba. A dança. É. Ela vai poder dançar. Mas eu já tô dançando. Ótimo, claro. Eu pego lá e fico dançando sozinha. Mas, doutora, é o mal que espanta todas as coisas da cabeça, é a música e dançar. A vantagem da cirurgia pode ser vista nesse desenho de como ficou o rim de Natália após o procedimento. O segredo da assistente social foi o diagnóstico precoce e o bom humor, a leveza em seguir em frente, mesmo com os desafios da vida que chegaram. Agora eu quero te ver com 30 dias, mais 30 dias, a gente vai esperar para fazer um próximo retorno com 30 dias e agora... A princípio está tudo tranquilo, não tem nenhum tratamento a ser feito agora, então a gente vai te acompanhar e você vai precisar passar por um segmento uro-oncológico, que a gente vai te acompanhando isso aí em intervalos determinados por um tempo, até a gente falar realmente que você está curada sem nenhum problema. O tumor foi só mais um obstáculo, mas ela vai bem, alegre e dançando. Vive, se não for assim, não adianta. Faz alegria e dançando de vez em quando. É isso aí, é isso aí. Mas graças a Deus eu tô bem. Já tô de volta pra minha casa. Ótimo. A gente fica muito feliz. E o Centro de Cirurgia Robótica do Hospital Cacemes de Campo Grande iniciou as atividades com procedimentos nas especialidades de urologia, ginecologia e cirurgia geral. Com a cirurgia robótica, o Hospital Cacemes de Campo Grande se equipara aos grandes hospitais nacionais e internacionais. Para mais informações sobre a Cacemes, acesse www.cacemes.com.br ou acompanhe as mídias sociais da Cacemes.